tudo bem com vocês? Então, estou aqui com a Maria, que pintou o cabelo de verde. E com a tia Bruna, que também pintou o cabelo de verde. Eu fui o único que não pintei. Ainda? Tá, eu e o Juliano não vou pintar, sabe por quê? Eu fui um dia de preto. Ah, então tá. Muito lindo. E o que a gente vai fazer hoje? Slime! E o que a gente vai usar? Oh, a Maria pegou minha colher antes de começar esse vídeo, daí eu peguei a colher da tia Bruna. Minha colher menor. A minha menor. Mas eu vou conseguir fazer do mesmo jeito, né? O que a gente vai usar, Lorenzo? O que a gente Cola, espuma de barbear, corante, glitter. E a gente colocou aqui coraçãozinho e estrelinha pra ficar bonitinho, né, Lô? Sim? E ativador de slime, tá? Vai só umas gotinhas só pra ele dar a liga rapidinho, tá bom? Tá, Vamos mas- começar? Tudo bem. Tá, eu Mas primeiro, Lourenço, o que a gente tem que pedir? deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Isso! Vamos lá! Então, bora lá. Bora lá! Vamos começar pela cola, tá? Você colocar pra Ó, mim. Não, você primeiro. vai colocar, Maria. Você vai fazer o seu slime, ó. Você vai colocar cola. Colocar pra mim. Peraí, eu deixo Agora eu vou. a minha vez. Depois é a Maria. Nossa, esse Pode colocar. não pode ir um pouquinho menor do que você tinha falado, por isso que eu vou colocar mais, tá? Você é menor que eu. Chega. É porque você é muito gordo. Chega, Lourenço. Eu quero colocar. Ah, tudo bem. Mas deixa eu colocar pra ela. Mas vamos ver se ela consegue colocar. Vai, Maria. Consegue, Maria? Ô, Maria, o Lolo vai segurar e você só Isso, aperta, Maria. O Lolo segura pra você. Isso, vem. Isso, Maria. Aperta mais. Tá ficando certinho, Maria. Você quer assim? Chega de Pode fazer mais pra ela, pra ela ficar bastante slime. Tá bom. Aí, tá bom, agora, tá bom. Põe mais um pouquinho seu. Quer? Eu quero colocar. Calma aí, vamos lá, ó. Não, A gente já usou a cola, agora a gente vai usar a espuma de barbear. Maria fala Vou chacoalhar. Então fala que é pra Vamos fazer. chacoalhar. Ai, o que aconteceu? Espirrou, né? Vamos ver. Olha isso. Queria me espirrar da tia Bruna. Pô. Ah, que isso, tia Bruna? Fantasia, Lorena. Comer não, hein? Aí. Oi, Lorena. Minha vez! Calma. Você coloca muito. É, vai ficar grossa. Ó, tenta. Chegou. Aí, tá jogando. Vai. Ah, não sei como. Não sei Força. Força. Vai tocar melhor. Olha. Deixa eu virar. Não, aqui tá virando, Mar. Pegou. Ai, aperta pra mim, por favor. Eu não sei tudo. Gente, você não tem ideia como é duro. Olha aqui. Por isso que é pra burro. Ó. Por isso que é pra burro. Aí, É Lorena. pra burro isso. Ó, Lorena. Mas pra fazer também vai. Agora o da Maria Pistola. Ah, o da Maria. A Maria é muito dura. Não dá pra nem engolou e nem você ficar. Ó, o da Maria. Chega. Tem que ser bastante pra ficar bem firme. Vou até colocar um pouquinho mais no meu, hein, Lorena? Ó, Ah, eu também vou colocar um pouco mais. olha, Lorena. Põe o dedo. Vai, põe o dedo. Olha. Ai, é legal. É gostoso. Agora a gente... Ai, para de atirar. Não vai comer, não. É muito bom, gente. Ó, a gente tem aqui agora o slime
Milo. Faz sentido. Tia, É só umas gotinhas, tá? são quantas? Umas gotinhas só. Vamos virar o vidro. Ó, Maria. Virou o vidro? Pode virar o vidro? Não, senão vai ficar muito líquido. Dá uma chacoalhadinha, Maria. Quer que eu te ajude? Eu não consigo. Alguém me dá um pano. Ai, me dá um pano. Aí, Maria. Nossa, que lindo. Pera aí, Maria. Agora falta que é o ativador de slime. Só umas gotinhas, tá, amor? Ó. Mas eu tô misturando antes da hora. Pera aí, Maria. Vamos Não colocar é pra misturar. aqui, ó, o ativador pra ficar mais fácil pra gente. Moreno, eu acho que é assim. Pronto, agora pode mexer. Mexe bastante, ó. Poxa, Maria. Olha o meu, já tá indo com slime, ó. Mexe bem, Lorenzo. Tem que ser com força. Olha isso, Lorenzo. Olha o meu. Olha o da Maria. Que isso, Maria? Lorenzo, olha isso. Sério? Você pode mexer com a mão? É bom. O meu tá muito bom, eu juro. Gente do céu. Olha isso, Lorenzo. Nojo, gente. Mas é bom ao mesmo tempo. É nojento e bom. Eu tô brincando com o meu. Não é pra brincar agora. Coloca isso aqui mais. Coloca isso aí no meu. O quê? Força, Maria. Vai, mais o meu. Eu fico duro. Minha mão tá tudo Peraí, o seu tá duro? Não, Maria, ficou duro. Calma, Maria. Ah, não, ela ficou Tá tudo preso nessa teia, olha aqui. uma teia. Ai, meu também. Deus. Será que a gente tem que colocar Minha mão agora acho um que tem pouco que na minha colocar mais slime. isso aqui pra gente? Chega. Olha isso. Nossa, gente, é muito nojento igual. Eu nunca vi uma coisa tão engraçada e nojenta ao mesmo tempo. Gente, Eu acho que é isso. eu tenho que fazer slime e jogar na mão antes Eu da acho que hora. é isso mesmo. Nossa, Eu Lorenzo. tenho que colocar mais corante. Mais corante? Mas isso aqui eu acho que Eu quero saber, mas gente. Ah, não. Você leu? Você leu as regras? esse aqui não dá muito. Não faltou a quantidade lá. A gente fica colocando pra permitir. Eu não vou no fundo que tem as quantidades. Lá no fundo. Mas eu não vi. Nossa! Agora acabou. Põe mais corante no meu, Lô. Quer colocar? Como? Você não consigo nem mexer com não. Olha minha mão. Nossa. Ai, gente, Será que a gente colocou muita cola? Eu sei. Eu acho que foi esse negócio aqui, Lorenzo. Eu acho que era só uma gotinha. Colocou como? Virei. Olha só! Ficou escura! Não, tia Bruna, não era! Eu sou uma moça! Todo mundo sabe que é uma gota, um pau, ativador de slime! Não tava escrito. Eu nem li antes de fazer. Quê? Você não leu nada? Será que se a gente colocar mais cola ele fica bom? Ah, não tá grudando cada vez mais. Vamos colocar mais cola! Ô, gente, parece que isso não vai dar certo. Ó. Não vai dar. Gente, acabou. Acabou. Nossa, slime acabou. ficou muito bom nosso slime, não é, Maria? Nossa, o da Maria ficou duro, Lorenzo. Olha lá. Olha o pelo. O pelo não gruda. Ah, não! Olha o boa sorte! O dela tava pronto! Mas só que devia colocar um pouquinho mais de cola. A Maria tá pronto, só falta colocar um pouquinho Põe de mais um cola. pouquinho de cola. Vamos ver. Mano.
Lorena, põe mais espuma pra ver, acho que tá certo. Eu não consigo! Põe você, porque ó, eu peguei toda a slime. Tia Bruna, eu peguei tudo. Eu não consigo, ela não desgruda da minha mão. Ó, tia Bruna, eu peguei tudo a slime. Pera, deixa eu tirar aqui. Nossa, Lorena, essa pizza vai fazer nada. O meu celular ficou bonito! Ah, o da Maria ficou lindo. Oh! Cadê meu glitter? Olha o que eu peguei! Não faz nada, não tem crítico. Nem estrela! Coloca no meu, por favor. Coloca mais. Nem negócio que eu tenho mais pra ajudar. Tô tentando, mas minha mão tá força. Pega, amor. Ai, peraí. Vou pegar a espuma de barbear. Ô, gente, eu acho que não vai dar pra fazer slime. O vídeo falhou. O vídeo falhou. Ai, meu cabelo. Olha pra lá. A gente tá fazendo muita coisa. Aí. Se vocês fizerem, se vocês souberem fazer slime, a gente vai fazer outro vídeo e já todas as dicas. Com